Meu nome é Edson, sou do Rio de Janeiro, capital, e falo direto da Edcaverna. Esse é o primeiro vídeo sobre a revisão geral desses Signos PA1800D, mais uma super máquina, certo? Eu vou abrir aqui para vocês verem como é que ele está por dentro. Equipamento todo original, certo? Então eu vou tirar essa tampa aí e já retorno. Então, pessoal, será feita aí uma revisão geral, certo?
Vou desmontar o equipamento todo. Refazer todas as soldas. Trocar todos os capacitores eletrolíticos. Trocar toda a fiação. Fios novos. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz no PA 1800X, ok? Trocar esses fios finos por fios mais grossos, certo? Eliminar esses fios aqui que vão para o VU, que não existe necessidade de ser esses fios grossos, certo? Fazer um chicote direitinho. Trocar todos os cabos blindados por novos. Aumentar a capacitância aqui dos capacitores de filtragem da fonte, certo? Esse aparelho está com os transistores de saída originais, tá? Bom, pessoal, então é isso. Esse é o primeiro vídeo, tá? Para dar entrada aí oficial, né, ao início dos trabalhos, certo? A chave power também será trocada, porque essa daqui está quebrada. Ok? Bom, se você está chegando agora no canal, assista meus outros vídeos. E se você gostar, se inscreva e marque o sininho para não perder os próximos vídeos. Caso você tenha gostado desse vídeo, deixe seu joinha para ajudar aí o canal. Se você não gostou, deixe seu dislike. Mas o importante é participar. Caso queira, deixe seu comentário, que eu terei o maior prazer em respondê-lo. Forte abraço a todos e até o próximo.